Hoje eu vou te mostrar como que coloca lastex na bobina e como faz para costurar esse lastex no tecido. Geralmente a gente pega a linha e faz assim, né? E aí no final sempre embanana tudo, então eu vou te mostrar uma forma mais prática de colocar a linha no carretel para não ficar embolada no final, tá? Não ficar sobras de linha. Tu vai colocar nesse buraquinho que tem aqui, ó, na bobina, e vai colocar no aqui, encaixa, segura na ponta e do outro lado, trava a linha certinho e ó, entendeu? Prontinho. Quando essa linha terminar, ela não vai ficar embolada, porque essa pontinha aqui que sobra, solta. Então, não vai ficar resto de linha nenhum. Essa é uma dica muito boa aí, pra você não ficar com linha na sua bobina, tá? E agora vai, tu vem, encaixa aqui normal, como já, você já faz de costume, né? E coloca aqui dentro. A linha já deve estar na máquina, a linha de cima. E aí, tu vem, puxa o lastex de baixo. Assim, encaixa. Esse ponto aqui de tensão, eu vou usar o que eu já tenho costume, que é o 3 e no 2. Mas você pode ajustar na maneira que você quiser. Eu vou usar o 3 e o 2, que eu acho que esse ponto de tensão fica bom, não fica muito frouxo. E aí, tu começa assim, normal, como se estivesse costurando, uma costura normal mesmo. Tu começa com o retrocesso e no final, tu não esquece, tem que fazer o retrocesso, tá? Que é pra esse lastex não soltar depois. E aí, tu gira, não precisa tirar da máquina, tu só gira, apoia direitinho o tecido. E continua. Tu deve puxar o tecido assim,
dá uma esticada, mas não repuxa muito, tu só estica, tá? Que aí automaticamente ele já vai franzindo. Só estica assim, e aí faz até o final. A distância de um para o outro é um pé calcador. Você vem aqui, solta aqui no final, baixa. Vou te mostrar aqui. Quando engatar, você puxa, solta, baixa, encaixa o pé calcador certinho aqui e vai fazendo até o final. É basicamente isso aqui, não tem segredo, tá? O lastex tu vai costurar do lado certo e ele vai ficar do lado avesso. O ponto dele eu gosto assim, mais apertadinho, ó. Fica bem bonitinho. E aí atrás ele vai ficar assim. Então me conta aí nos comentários se você ficou com alguma dúvida, deixe nos comentários que eu respondo a todos, tá? Deixe seu like, curte, comenta ou compartilha. Um cheiro.